Fala galera que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, Deus seja louvado, mais um diazão rapaziada. E hoje pescaria na tarrafa, são mais ou menos aí umas 5h40 da tarde rapaziada, ó. Solzão tá se pondo, solzão se pondo rapaziada, vamos esperar ele baixar mais pra começar a pescar. Hoje vai ser uma pescaria noturna rapaziada, beleza? Primeira vez que vai sair no canal aí uma pescariazinha noturna, pescaria de tarrafa. Aqui no canal, todo cuidado possível, porque tem muita raia, certo? É, já saiu uma bitelona aqui, rapaziada. Aí, ó. Saiu uma bitelona aí, ó. Nosso desafio aí é pegar umas 5 dessa daí para fazer aquele fritozão e partir para casa, beleza? Então deixa o dedo like, se inscreve no canal. Diego na área. Bonita aqui, galera. Começou a escurecer já. Tem muito capim, galera. Aí, ó. Só nota, galera. A mutuca aí comendo o braço. Só começando pra vida. Rapaziada, coisa luxo, viu, rapaziada? Aí, ó. Só duas boas agora. Pagou? Tá escuro, mas tá dando certo. São aí umas 6h30. O escuro chegou agora, vamos ver se vamos ter resultado aí, galera. Ó, saunazinha. É isso aí, galera. A aventura hoje aqui à noite. Pescariazinha noturna aí, primeira vez, só pra fazer aquele testezão aí. Espero que vocês gostem. Não sei muito como tá saindo as imagens e a gravação noturna. Mas espero que vocês gostem aí. Vamos fazer um preparo aí dessas saunonas aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então, mas meu irmão Darlan, ó, ele tá lá com a lanterna aqui, me dando um auxílio. Ainda é bem cedo, são 7 horas, mas tá muito escuro já. E é isso aí. Rapaziada, nosso desafio agora vai ser fazer um fogo. Tá ventando um pouco aí, mas vamos ver.
Já vou arrastar essa lenha aqui, ó. Vou fazer aqui no areal. Cavar um buraco, galera. Dessa forma que eu faço o fogo, galera, ó. Bota esse lixo pra queimar logo. Pescariazinha fraca aí, mas graças a Deus não deixamos nenhuma, né? Saunazinha, ó, fresquinha. Fogozinho aí, ó, show de bola. Tô consertando aqui, já já eu lavo elas e já vamos fazer a fritura. Eita, coisa luxo. Salgar agora, rapaziada. Já tá limpinha, lavadazinha. Fogão bonito, animado. Não sei se vai ser suficiente, rapaziada. O fogo tá alto. Vou colocar só aqui perto da... do fogo aí. Vamos fritar nossa sauna, beleza? Rapaziada, thank you.
ver se ficou bom, né? Deu uma grudada na frigideira, mas tá tudo bem, ó, aí bem fritazinha, galera. Passar aquela limãozeta. Coisa luxo, hein? Hora da janta. Tá servido, rapaziada? Farinhazinha de mandioca. Show de bola, rapaziada. Saunazinha fresquinha, galera, ó. As brasas aí, como tá coisa luxo, ó. Saunazinha fresquinha, muito saborosa. Vamos jantar agora, rapaziada, ó. Graças a Deus aí deu tudo certo, são mais ou menos... umas 8h30 da noite. Vamos acabar aqui, vamos pra casa. Graças a Deus deu tudo certo. Eu espero que vocês gostem desse vídeo aí, rapaziada. Se você gostar, deixa o dedo no like pra gente voltar mais vezes. Primeira vez, vídeo noturno aqui no canal. Espero que vocês gostem. Deus abençoe a todos vocês. Valeu!